meninas, tudo bem com vocês? Estamos nos preparativos de 3 aninhos da Lara e vim mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz. Eu não vou aparecer porque eu estou na correria de casa, mas eu parei aqui só pra gravar e mostrar pra vocês o que eu já comprei e dizer mais ou menos o que eu vou fazer, tá bom? Primeiro, vou mostrar pra vocês essas cestinhas que eu comprei na Casas Freitas. Esse cesto de lixo foi R$8. O tema dela vai ser vermelho. Vermelho, né? Vermelho, aquele xadrez vermelhinho que vai ser o piquenique. Mas eu comprei esse aqui, vou botar um tecido por cima. Por que eu comprei esses aqui? Porque aquelas cestas de palha eu achei muito cara pra mim usar só uma vez e não usar depois, deixar guardada. E como eu vou fazer a reforma do ateliê, eu já comprei isso aqui, já pensando na reforma também, que eu já uso o aniversário da Lara e já reutilizo pra fazer a decoração. Comprei esse cesto de R$8 na Casas Freitas. Aí eu posso, como ele é vermelho, eu posso jogar, que eu tô pensando em colocar aqui dentro do cesto, os tecidos pra, enrolado, para as pessoas sentarem no chão. Aí eu vou cobrir com tecido também aqui e botar os tecidos dentro, entendeu? Mais na frente vocês vão entender. Aí comprei essas duas cestinhas aqui, que eu vou colocar fruta dentro, não sei ainda o que eu vou fazer. Mas eu vou fazer o mesmo estilo lá de cobrir. Ela foi R$4,50 cada uma. E esse cestão aqui que tem a tampa, eu comprei um rosa e um azul, porque não tinha outro rosa. Mas ele foi R$15 cada um. Ele é bem grande, ó. Tem um pegadorzinho aqui. Também vou colocar coisas dentro do aniversário dela. Não sei ainda o que. Eu creio que organizar frutinhas ou organizar as lembranças, alguma coisa assim, tá? Eu comprei dois. E agora, aqui nesse saco, são pros mimos. Foi lá no Paraíso das Essências, que fica em frente à Igreja Universal, lá no centro. E tá chovendo! Então vamos lá. Comprei essas... Comprei 3 cestinhas dessas, ó. Só pra decorar o chão. Ela foi R$2,40. Acho que eu vou colocar umas jujubas aqui, com forrada com tecidozinho xadrez. O mesmo que eu vou colocar no chão. Aí comprei essas sacolinhas pra colocar as lembrancinhas, bombons, essas coisas pras crianças. Foi R$13. Eu comprei vermelho. Eu comprei vermelho porque não tinha dessa cor. Eu queria assim, cozinha craft cru. Mas eu queria o cru, né, no caso. Aí não tinha, eu trouxe vermelho, que o tema é vermelho, vai ficar legal. Tô pensando em colocar uns pregadores aqui pra fechar a sacolinha. Foi R$13. Tudo foi lá do Paraíso das Essências. Aí comprei essas caixinhas de acrílico, foi R$9,50, vem com 10. Ela é um tamanho, acho que é o tamanho 5x5. É, eu não tenho dinheiro aqui, mas se eu não me engano é a 5x5 mesmo, é maiorzinha. Comprei a menor, que é 4x4, ó, diferença de uma pra outra. Foi R$8,50. Aí comprei 5 potinhos. Tudo eu comprei de 5. Comprei 5 potinhos desses. Foi 60 centavos cada o pote. 60 centavos cada um. Esses potinhos aqui, ele é tamanho razoável, cabe, ele é bem grande. Aí comprei as nossas queridas latinhas. Ó, comprei vermelha. Comprei 5 vermelhas e comprei 5 de ferro, dessas prateadas. A vermelha, gente, foi R$0,36. E a prata foi R$0,25. 25 e 36. Ela é mais alta, ó, a vermelha. E essa aqui é bem mais baixinha. Ó, que é a diferença das duas. Aí comprei 5 tubetes. Também tudo foi 5, gente, ó. 5 tubetes. Deixa eu ficar pra cá. Os tubetes foram 45 centavos cada. É, aí no caso, 45 tubetes mais 12 centavos da tampa. Saiu por 57 centavos cada tubete. E as garrafinhas, eu comprei essas garrafinhas também, comprei 5. Cada garrafinha foi 39 centavos mais 12 centavos da tampa. Não, no caso essa foi 15 centavos a tampa e essa foi 12. E comprei
essas colherzinhas aqui de plástico, que ela é pratinha, parece de verdade. Colher não, garfo. Foi 40 centavos, 4 reais o pacote. Ó, 4 reais o pacotinho. Vem com 10, eu acho. E é isso, meninas. O vídeo foi esse. Foram poucas comprinhas. Se eu for comprar mais, eu mostro pra vocês, claro. E vou mostrar o que eu vou fazer também. Vou fazer passo a passo, tá? Vou fazer formiguinha. Quero fazer muita coisa bonitinha de biscuit pra tema piquenique. Espero que tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!